Well, please accept my greetings from Grace Bible Church in Hutchinson, Kansas. Por favor, aceitem minhas saudações da Igreja da Graça lá em Hudson, Kansas. And greetings from myself and my family. We're thrilled to be here with you tonight. Saudações de mim, da minha família. Nós estamos muito felizes de estar aqui com vocês esta noite. I've been late to a few different things in my life. Eu já me atrasei para diferentes coisas na minha vida. But I've never been week late to church before. Mas eu nunca estive uma semana atrasado para a igreja antes. So I apologize for not being here last week. Então, perdão por não ter estado aqui semana passada. But I'm excited to be here with you tonight. Mas eu estou muito animado que eu estou aqui com vocês hoje à noite. And I'm thankful for the opportunity to see what you all have done with this beautiful church. E eu estou muito grato com a oportunidade de ver o que vocês fizeram com essa bela igreja. I know the church is people and not buildings, but this is a beautiful building. Eu sei que a igreja é a pessoa, não é o prédio, mas esse prédio está muito lindo. And I was thinking to the first time I came to this church. E eu lembro da primeira vez que eu vim nessa igreja. I was here on a Wednesday night in 2013. Eu estava aqui na quarta-feira à noite em 2013. And some things have changed a lot. Algumas coisas mudaram muito aqui. But some things have not changed at all. Mas algumas coisas não mudaram nada. And I'm thankful for the kindness and the greetings that you all have shown to us tonight. E eu sou muito grato pela benignidade e bondade que vocês têm mostrado a nós hoje à noite. It's always encouraging to see how the Lord has matured his people. É sempre animador ver como o Senhor amadureceu esse povo. And how the Lord builds his church. E como o Senhor edifica a sua igreja. And I love to see how he has sent many of you to other places and other churches. E eu amo ver como Deus enviou muitos de vocês para outras igrejas e para outros lugares. So from Hutchinson we say keep up the good work. Então de Hudson nós estamos dizendo para vocês, continuem um bom trabalho. We love to see churches sending missionaries and pastors and planting churches. Nós amamos ver igrejas enviando missionários, pastores e pastores plantando igrejas. So thank you for the honor of being here tonight to open God's word with you. Então muito obrigado pela honra de estar aqui com vocês hoje à noite e abrir a Bíblia com vocês. And with that, please turn your Bibles to the book of Ecclesiastes. E com isso então, por favor, abram suas Bíblias em Eclesiastes. Ecclesiastes is a wonderful book. Eclesiastes é um livro maravilhoso. It's a profound book full of many beautiful things. É um livro profundo e cheio de coisas muito belas. But like many beautiful things, it takes a lot of effort to understand. Mas como muito das coisas belas, leva muito esforço para entender isso. And you can skim the book of Ecclesiastes and you can get something. E você pode folhear pelo livro e pegar alguma coisa do livro. But to take in the whole of Solomon's wisdom, you have to study it. Mas para pegar toda a sabedoria de Salomão, você precisa estudá-lo. And a couple of months ago, Tiago asked me to preach 2 sermons on the book of Ecclesiastes. E alguns meses atrás, o pastor Tiago me pediu para pregar 2 sermões no livro de Eclesiastes. And I thought, 2 sermons, there's no way I can preach the whole book in 2 sermons. E eu pensei, 2 sermãos, não tem como eu pregar em 2 sermões o livro de Eclesiastes todinho. And then we spent several days in an airport. E aí nós passamos vários dias no aeroporto. So now I'm preaching the whole book in 1 sermon. E agora estou pregando o livro inteiro em um só sermão. But it seems impossible. Parece impossível. Because it is impossible. Porque é impossível. But I hope tonight that you'll get a taste of the book of Mas eu espero que Ecclesiastes. hoje à noite você tenha ali uma provinha do livro. And I trust it'll cause you to want to study it on your own. E eu espero que eu lhe dê ali um gostinho para você ter vontade de estudar por si mesmo. Remember, the book of Ecclesiastes is an ancient book of wisdom, Lembre que o livro de Eclesiastes é um livro de sabedoria antiga, written under the Spirit's inspiration, escrito sob a inspiração do Espírito, by the wisest man who ever lived. pelo homem mais sábio que já viveu. So if you're to sit down and read the book of Ecclesiastes from the beginning to the end, Então, se você fosse aqui sentar e ler o livro de Eclesiastes do começo ao fim, you'd find a little bit about everything. você iria encontrar um pouco de tudo. You'd find a book about life and death. Você encontraria um livro sobre morte e vida, You'd find a book about joy and sorrow. um livro sobre alegria e sofrimento, You'd find a book about love and hate, sobre amor e ódio, peace and war, paz e guerra, feasting and mourning. banquetes e luto. This is a sweeping book that covers all of our human existence. É um livro varredor que varre ali toda a existência humana. But once you read it, you need to ask yourself something. Mas quando você lê, você precisa perguntar a si mesmo alguma coisa. What's the point? Qual é o ponto?
What is Solomon trying to help us understand? O que Salomão está tentando nos ajudar a entender? What is the wisest man who's ever lived? What is the wisdom that he's giving to us? Esse homem, o homem mais sábio que já existiu, qual é a sabedoria que ele está tentando nos dar? One man summed up Ecclesiastes like this. Homem, ele sumarizou Eclesiastes dessa forma. It's a treatise on how to enjoy life as it was planned by God. É um tratado em como se alegrar com a vida como foi planejado por Deus. And maybe you think, well, that doesn't sound that complicated. E talvez você pense, nem parece tão complicado assim não. But think of your own life. Mas pense na sua própria vida. Is it hard to enjoy life when trials hit? É difícil se alegrar na vida quando as tribulações batem em você. Is it easy to enjoy life when the struggles you hope will go stay? É fácil ali desfrutar a vida quando aquela alegria está desaparecendo. God says all of life is good and all of life is valuable. Deus está dizendo que toda a vida é boa e toda a vida é valiosa. And even the difficulties and hardships of life are to be enjoyed for the glory of God. E até mesmo as dificuldades e sofrimentos da vida, eles devem ser desfrutados para a glória de Deus. You say, well, I don't know how to do that. Mas você diz, eu não sei como fazer isso não. Then read Ecclesiastes. Então leia Eclesiastes. Solomon will help us tonight. Salomão vai nos ajudar esta noite. Perhaps life is hard for you, Talvez a vida está difícil para você. but maybe life is not hard for you. Mas talvez a vida não está difícil para você. Maybe you're a successful business person. Talvez você é um homem de negócios com muito sucesso. Maybe you're a grandparent with a beautiful, healthy family. Você talvez é um avôzinho com uma família muito linda e grande. Maybe you're a freshly engaged couple. Você talvez acabou de noivar. They never think about anything but happy things. Eles nunca pensam em outra coisa que não seja a felicidade da vida, os noivos. Or at least the ones I'm trying to help don't. Pelo menos os que eu estou tentando ajudar. But why do you enjoy the good things in life? Mas por que você desfruta dessas coisas boas na vida? Ecclesiastes tells you why all of life, good, bad, and ugly, is to enjoy for God's glory. Eclesiastes vai nos dizer porque toda parte da vida, quer ruim ou quer boa, é para ser desfrutado para a glória de Deus. Because Ecclesiastes takes in the reality of the curse. Porque Eclesiastes ele vê ali a realidade da maldição. Solomon knows we live on a sin-cursed and fallen world. Salomão sabe que nós vivemos num mundo pecaminoso e amaldiçoado. But he says we still can and we must enjoy life for God's glory. Mas ele diz que nós podemos e continuamos a dever viver esta vida para a glória de Deus. And he deals with some of the biggest issues of our whole lives. E ele lida com um dos maiores problemas da nossa vida inteira. But there's an overarching issue. Mas tem ali um tópico, um problema que passa por todo o livro. And it's the reality that life is brief. E é a realidade que a vida é curta. There's limits on life. Há limites na vida. Your energy has limits. A sua energia tem limites. Your ability has limits. As suas habilidades têm limites. Your skill, your wisdom have limits. As suas habilidades, ali a sua sabedoria tem limites. Your love has limits. Your money has limits. O seu amor, o seu dinheiro tem limites. Everything about you and me is limited. Tudo sobre você e sobre mim, sobre eu, é limitado. And think about your life, what causes struggle more than the limitations that you face. E pense na sua vida, o que causa mais problemas do que as limitações que você enfrenta. And so Solomon writes this letter for us to enjoy life in the face of all of our limitations. Então, Salomão escreve essa carta para nos alegrarmos e desfrutarmos dessa vida enfrentando as nossas limitações. And there's a key word in the book of Ecclesiastes. E tem uma palavra-chave no livro de Eclesiastes. There's a word that Solomon uses over and over and over that we have to understand. Tem uma palavra que Salomão usa de novo e de novo que nós precisamos entender. The word in Hebrew is havel, and it's a complicated word. A palavra em hebraico é hebvel e é complicado. It's a word that can mean vanity or meaningless. É uma palavra que pode significar sem sentido ou vaidade. But more often it means brief or limited. Mas na maior parte das vezes significa algo breve, que é limitado. It can mean something like vapor or breath. Algo como vapor ou respirar.
And throughout the book, Solomon's telling us these things that we do in life, the things that we have in life are limited. E por todo o livro, Salomão está dizendo que essas coisas que nós temos na vida, essas coisas que nós fazemos por nossas vidas são limitadas. For example, Ecclesiastes chapter 1 verse 3, what does man gain by all the toil at which he toils under the sun? Por exemplo, Eclesiastes 1:3, que proveito alguém tem de todo o seu trabalho com que se afadiga debaixo do sol? Or chapter 2 verses 18 and 19. Capítulo 2, versículos 18 e 19. I hated all my toil, Eu também perdi o gosto por todo o meu trabalho, since I must leave it to the man who comes after me. pois o resultado de tudo isso ficará para quem vier depois de mim. So just imagine Solomon's life. Então imagine a vida de Salomão. He built some impressive stuff. Ele construiu coisas impressionantes. This is a beautiful church. Isso é uma igreja muito bela. But Solomon built the temple. Mas Salomão, ele construiu um templo. He built a temple with unparalleled glory. Ele construiu um templo que não tinha glória comparável à daquele templo. But Solomon says the fruit of our labors are limited. Mas Salomão está dizendo que o fruto do nosso labor é limitado. Solomon says you work hard and you build something Salomão está dizendo você trabalha duro e você constrói algo and you die e você morre and it goes to somebody else. e vai para outra pessoa. Some people say the book of Ecclesiastes is depressing. Algumas pessoas dizem que o livro de Eclesiastes é depressivo. But Solomon's just trying to help you understand reality. Mas Salomão está tentando fazer com que você entenda a realidade. And Solomon, the wisest man who ever lived, E Salomão, o homem mais sábio que já viveu, said even wisdom has its limits. ele diz que até mesmo sabedoria tem os seus limites. Chapter 1 verse 18. Capítulo 1, versículo 18. For in much wisdom is much vexation. Porque na muita sabedoria há muito enfado. And then in chapter 2 verse 16. E o capítulo 2, versículo 16. He reminds us the wise dies just like the fool. Ele nos lembra que o sábio morre assim como o tolo. Solomon says, of course we want wisdom, Salomão está dizendo, claro que eu quero sabedoria, but wisdom doesn't solve all of our problems. mas sabedoria não soluciona todos os nossos problemas. Many throughout the ages have looked at this truth and thought, well, okay, then fine. Muitos através das eras têm olhado essa verdade e diz, tudo bem. Then I'll just live exactly how I want and I'll just enjoy everything in life and I'll just soak in all the pleasures of life. Então eu vou só viver da forma como eu quero, vou só desfrutar e ter prazeres e fazer o que eu quero de toda a minha vida. Ecclesiastes chapter 2 verse 1. Eclesiastes 2:1. I said in my heart, come now, I will test you with pleasure, enjoy yourself. Behold, also this was vanity, Havel. Eu disse a mim mesmo, vamos, prove a alegria, procure ser feliz, mas também isso era vaidade, Havel. So Solomon says the projects, the wealth, the wisdom, the possessions, Então Salomão everything. está dizendo ali as riquezas, os projetos, as possessões, tudo Runs out. Tudo se acaba. Everything has a limit. Tudo tem seus limites. The world will tell you that if you want a life that you need wealth. O mundo vai dizer que se você quer uma vida que importa, você precisa de riquezas. Solomon says all the money can't buy you happiness. Salomão vai dizer que todo o dinheiro do mundo não compra a sua felicidade. Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Eclesiastes 5, versículo 10. He who loves money will not be satisfied with money. This also is vanity. Quem ama o dinheiro jamais se fartará de dinheiro. Isso também é vaidade. Have you ever been to the beach? Você já foi para a praia? Oh man, I love the beach in Brazil. Rapaz, eu amo as praias no Brasil. You should look at a map sometime Talvez você deve olhar nos mapas alguma vez. and look at the beach in Kansas. E olhe as praias em Kansas. There is no beach in Não Kansas. tem praias em Kansas. We have sand but no beach. Nós temos areia, mas não praia. That's kind of depressing. É meio depressivo. But we come to Brazil Mas nós viemos aqui, Brasil, and the beautiful beaches. e as praias tão belas. And you just kind of scoop your hands in the wet sand E você cavalia as suas mãos naquela areia molhada. and it just falls through your fingers. E só cai ali pelos seus dedos. And then eventually the sand dries on your hands. E eventualmente aquela areia seca nas suas And you mãos. go back to the hotel E você volta pro hotel. and sand is everywhere.
E está em todo lugar, but you still love it. mas você continua amando aquilo. But someday we're going back to Kansas, Mas algum dia nós vamos voltar para and the Kansas beach stays here. e a praia vai ficar aqui. It's gone. Desapareceu. We had it. Nós tínhamos, We couldn't get rid of it, nós nem podíamos se livrar da areia, but then it's gone. mas aí desaparece. That's Havel. Isso aqui é You Hebvel. have it and it's gone. Você tem e não tem mais. You can't keep it. Você não consegue manter. It's like the baby, the little boy. É como um bebê ali, um menininho. They're so cute and squishy, São fofinhos, dá vontade de apertar. and even their breath smells good. E até o respirar deles, assim, cheira bom demais. And then you fast forward 15 years, E aí você passa 15 anos and they stink, e eles fedem. and they're difficult, E são difíceis. and their breath doesn't smell good. E o respirar deles não é mais cheiroso, não. You miss the little baby. Você perdeu ali aquele seu bebezinho. You had it, Você tinha and now it's gone. e não tem mais. Havel. Isso é Hebvel. We want these things that we can't hang on to. Nós queremos essas coisas, mas nós não conseguimos mantê-las. And Solomon writes a book on it. E Salomão escreve um livro sobre isso. He says, friend, you're living in the reality of hell. Ele está dizendo, amigo, você está vivendo na realidade Hebvel. You have it now, Você tem agora, but you won't always have it. mas você não vai ter para sempre. You can hold it now, Você pode segurar, né? but someday it'll be a memory. Mas algum dia vai ser só uma memória. That's Havel. Isso é Hebvel. When you look at Ecclesiastes on the whole, you see Solomon, he begins and he ends with the same idea. Quando você vê Eclesiastes como um todo, você vê que Salomão começa e termina com essa mesma ideia. Chapter 1, verse 2, Capítulo 1, versículo and 2. chapter 12, verse 8. Capítulo 12, versículo 8. At the beginning and the end, it's the same thing. No começo e no fim, a mesma coisa. He sets the boundaries for the meaning of the book. Ele está colocando aqui os limites para o significado deste livro. And he repeats himself so we can understand. E ele repete a si mesmo para que nós o entendamos. And he says, vanity of vanities, says the preacher. E ele diz, vaidade, vaidade, diz o pregador. Vanity of vanities, all is vanities. Vaidade, vaidade, tudo é vaidade. So you see, if you don't understand Havel, Então você vai ver aqui, se você não entende Hebvel, you can't understand Ecclesiastes. você não consegue entender Eclesiastes. Havel is the mist of life. Hebvel é o vapor da vida. Something that's so apparent, so obvious, and we see it, Algo que é tão aparente que nós vemos and in a moment it's gone. e em um momento desaparece. One time in Brazil, I got to go to Pacuti, right? Uma vez em Brasil eu fui para Pacuti. It's beautiful in the mountains, and you see this come up, and the sun starts to come up over the mountains. Muito lindo nas montanhas e você vê ali aquela belezura, o vapor ali nas montanhas e o sol começa a nascer And the air is heavy and wet, e o ar ali é pesado e molhado and then the sun comes up, e o sol nasce and the mist disappears. e o vapor desaparece. It's there and it's gone. Tá ali e desaparece. Solomon says that's life. Salomão está dizendo, isto é a vida. So what should you do? Então o que você deve fazer? Not enjoy it Não se alegrar então com isso or love it? ou amá-la? Hang on to it Se agarrar a isso or recognize you can't? ou reconhecer que você não pode fazer? That's Havel. Isso é Hebvel. This life is brief. Esta vida é curta. Life is short. Esta vida é breve. Our joys in this life will end. As nossas alegrias nesta vida vão terminar. Our sorrows in this life will end. Os nossos sofrimentos vão terminar. And what Solomon teaches us is that their limited supply is actually what makes them amazing. E o que Salomão está ensinando é que esse estoque limitado é o que faz disso ser maravilhoso. The limit of these things in life makes life worth living. O limite destas coisas na vida faz então a vida ser digna de ser vivida. Maybe you're a gardener Talvez você é um jardineiro and you're growing a flower that's rare. e você está ali cuidando de uma flor que é muito rara. And it blooms, but just for a few days. E ali aquela flor desabrocha, mas só por alguns dias. What do you think about that bloom? O que você pensa sobre aquele desabrochar? When it finally blooms, you want to see it.
Quando finalmente desabrochou completamente, você quer ver a flor. Or do you think, it's going to go away soon? Ou você pensa, essa flor vai morrer daqui uns dias, não vou nem querer ver. No, because it's brief, it makes you want to see it all the more. Não, porque é breve, é aí que faz você querer ver ainda mais. Life is like that tender flower. A vida é como essa flor tenra. It's brief, but that makes it more valuable. É breve, mas faz da vida ainda mais digna. Life is like our breath. A vida é como o nosso respirar. It's limited. É limitado. One day it's gone. Um dia vai acabar. Will be gone. Um dia vai acabar. So should we despair? Então devemos nos desesperar por isso? Or should we take this brief life and live it for the glory of God? Ou nós devemos pegar essa vida breve e viver para a glória de Deus? The brevity of life is not a reason for despair. A brevidade da vida não é uma razão para se desesperar. That's the reason we live every moment of every day for God. Esta é a razão pela qual nós vivemos cada momento de cada dia para Deus. So if I could title our sermon, Então, se eu puder intitular o nosso sermão, I would say it like this: eu diria desta forma: don't waste your breath. não gaste o seu respirar. If you're trying to get the whole message of Ecclesiastes in a single sentence, Se você vai tentar pegar toda a mensagem de Eclesiastes em uma só frase, don't waste your breath. não gaste o seu respirar. Ecclesiastes chapter 12 tells us life is brief. Eclesiastes capítulo 12 diz que a vida é breve. But if you understand these truths, you can live it well. Mas se você entender estas verdades, você pode vivê-la bem. Or you can squander your life. Ou você pode ali se desfazer da sua vida. Because all of our lives share that quality of brevity. Porque todas as nossas vidas, elas compartilham essa mesma qualidade de brevitude. So how do you know? Live it well or squander? Então, como você pode saber de viver bem ou desperdiçar? The way you know is Ecclesiastes chapter 12. A forma como você sabe é Eclesiastes 12. Go ahead and read it. Então, leia comigo. The whole chapter, right? Yeah. Eclesiastes 12. Lembre-se do seu Criador nos dias da sua mocidade, antes que venham os dias maus e cheguem os anos em que você dirá: não tenho neles prazer. Lembre-se do Criador antes que se escureçam o sol, a lua e as estrelas, e as nuvens voltem depois da chuva. Lembre-se dele antes do dia em que tremerem os guardas da casa, os seus braços, e se curvarem os homens que no passado eram fortes, as suas pernas, e cessarem os moedores da sua boca, por já serem poucos, e se escurecerem os que olham pelas janelas, os seus olhos. Faça isso antes que as portas da rua se fechem, e o ruído das pedras do moinho se torne difícil de ouvir. Quando você se levantar a voz das aves e todas as harmonias, filhas da música, começarem a desaparecer. Quando você tiver medo do que é alto e se espantar no caminho. Quando florescer como a amendoeira e o gafanhoto lhe for um peso. E quando você perder o apetite. Porque do ser humano vai a morada eterna. E os pranteadores andarão rodeando pela praça. Lembre-se do seu Criador, antes que se rompa o fio de prata, e se despedace o copo de ouro, e se quebre o cântaro junto à fonte, e se desfaça a roda junto ao poço, e o pó volte à terra de onde veio, e o espírito volte a Deus que o deu. Vaidade de vaidade, diz o pregador. Tudo é vaidade. O pregador, além de sábio, ainda ensinou ao povo conhecimento, e atentando e examinando, compôs muitos provérbios. O pregador procurou achar palavras agradáveis e escrever com retidão palavras de verdade. As palavras dos sábios são como aguilhões, e as coleções de sentenças são como pregos bem fixados. Elas provêm de um único pastor. Além do mais, meu filho, leve em conta o seguinte: não há limite para fazer livros, e o muito estudar é enfado da carne. De tudo o que se ouviu, a conclusão é esta: tema a Deus e guarde os seus mandamentos,
porque isto é o dever de cada pessoa. Porque Deus há de trazer a juízo todas as obras, até as que estão escondidas, quer sejam boas, quer sejam más. Let's pray. Vamos orar. Father, help us to see your goodness in our frailty. Pai, nos ajuda a vermos a Tua bondade em nossa fragilidade. Help us to see your strength in our brevity. Nos ajuda, ó Deus, a vermos a Tua força na nossa brevitude. Help us to see your love in the good and the hard things in life. Nos ajuda, ó Deus, a vermos o Teu amor nas coisas boas e difíceis dessa vida. Help us, we ask in Jesus' name. Ajuda-nos, nós pedimos no nome de Jesus. Amen. Amém. So struggle and joy, sorrow and blessing, Então, dificuldades e alegrias, sofrimentos e bênçãos. but all of it for the glory of God. Mas tudo para a glória de Deus. Ecclesiastes says there is hope in the difficulty. Eclesiastes diz a esperança nas dificuldades. And if we live this life for God, we'll find that we live a life that matters. E se nós vivermos essa vida para Deus, nós vamos encontrar que nós vivemos uma vida que importa. Not a life of vanity, but a life that echoes through eternity. Não uma vida de vaidade, mas uma vida que ecoa por toda a eternidade. So don't waste your breath. Então, não gaste o seu respirar. And as Solomon closes this letter, E enquanto Salomão está terminando esta carta, or maybe better, this poem that he's written to us, ou melhor ainda, esse poema que ele escreveu para nós, he gives us 9 truths of a life that matter. ele nos dá 9 verdades de uma vida que importa. So we're going to quickly pull out 9 truths of a life that matter. Então, rapidamente, nós vamos pegar essas 9 verdades de uma vida que importa. And the first one in verse 1, we find if we're going to live a life that matters, we must remember our Creator. A primeira no versículo 1 é que se nós formos viver uma vida que importa, nós devemos com certeza lembrar do nosso Criador. Remember or reflect on or ponder your Creator, Solomon says. Lembre, reflita ou pondere no seu Criador. And this is a reflection that produces action. Isso é uma reflexão que produz ação. Remember your Creator. Lembre-se do seu Criador. Solomon's not worried about young people forgetting that they were created. Salomão não está preocupado com os jovens esquecendo que eles foram criados. Instead, he wants you to understand the wisdom that comes from knowing you're created. No lugar disso, ele quer que você entenda a sabedoria por trás de saber que você foi criado. The point the New Testament would say O ponto que o Novo Testamento diria is you're not your own. é que você não é de você mesmo. For believers, we know we're bought with a price. Para os crentes, nós sabemos que nós fomos comprados por preço. But for all of us, we're God's creation. Mas para todos nós, como criaturas de Deus, And as His creation, como criaturas de Deus, we owe the Creator. nós devemos a esse Criador. He created us and everything else. Ele nos criou e criou todo o resto. Listen to Isaiah chapter 42, verse 5. Escute Isaías 42, versículo 5. Thus says God, the Lord, who created the heavens and stretched them out, who spread out the earth and what comes from it, who gives breath to the people on it and spirit to those who walk in it. Assim diz Deus, o Senhor, que criou os céus e os estendeu, que formou a terra e tudo o que ela produz, que dá fôlego de vida ao povo que nela está e o espírito aos que andam nela. He created us personally in our mother's womb, Psalm Ele nos 139. criou pessoalmente num ventre materno, Salmo 139. He created us uniquely with His image, Genesis 1:27. Ele nos criou de forma única, a imagem dele, Gênesis 1:27. And as creator, He has set the rules for life. E como criador, ele que coloca as regras para a vida. He has given us truth. Ele nos deu a verdade. He has shown us His expectations. Ele nos mostrou o que ele espera de nós. We live in His creation by His rules. Nós vivemos na sua criação pelas regras dele. I love how Solomon directs this to young people. Eu amo como Salomão direciona isso para os jovens. And I started to wonder, why does Solomon remind the young first? E eu fiquei pensando por que Salomão está direcionando para os jovens primeiro. And then I got older, E aí eu envelheci. and now I'm in my 40s. E agora nos meus 40s, And every time I wake up, toda vez que eu acordo, I have a different pain, eu tenho uma dor diferente. a new pain. Uma nova dor. I used to make fun of old people. Antes eu ria dos velhos. Now I am old people.
Now I am an old person. Agora eu sou o velho. My shoulder, my hip, my back. O meu ombro, meu quadril, minhas costas. Now when I get ready for church, Agora quando eu estou me aprontando para a igreja, I notice I have more hair growing in my ears eu estou percebendo que tem mais cabelo saindo dos meus ouvidos and less on my head. e menos na minha cabeça. 20 years ago, 20 anos atrás, I didn't think it could happen to me. eu nem pensei que isso podia acontecer comigo. Some of you young men, Alguns de vocês, jovens homens, you don't think it can happen to you. você pensa que não pode acontecer com você. Someday, Algum dia you'll know. você saberá. And I would never talk about ladies. Você nunca vai falar sobre isso. I'll let you talk amongst yourselves. Eu vou deixar você falar sobre isso. But things happen to remind you that you got older. Mas coisas acontecem para lembrar a você que você envelhece. But Solomon says, while you're young, remember you have a creator. Salomão está dizendo, enquanto você é jovem, lembre-se do seu Criador. And you owe him life. Lembre-se que a sua vida é dele. All of your life is to be for him. Toda a sua vida é para ser para ele. And second, the truth is closely related. Second, we see that we need to be honest with our age. E segundo, a verdade que é bem próxima dessa primeira verdade é que nós devemos ser honestos com a nossa idade. So be honest with your age in verses 2 to 5. Seja honesto com a sua idade dos versículos 2 a 5. Now, I'm not saying if someone asks a lady how old they are that they have to answer. Eu não estou dizendo que se alguém perguntar a uma senhora quantos anos você tem, ela tem que dizer a idade. You don't have to fess up whether you dye your hair or not. Você não precisa dizer se você pinta os seus cabelos ou não. We just need to be honest with the brevity of life. Nós só precisamos ser honestos com a brevidade da vida. We need to be honest that no matter how far we run, Nós devemos ser honestos que não importa o quão longe nós vamos, no matter how well we eat, não importa quão bem nós comemos, no matter how much we can lift, não importa quanto peso eu consigo levantar, that we're getting older. mas nós estamos envelhecendo. And as we get older, E enquanto envelhecemos, we're closer to the end of life than the beginning. nós estamos mais próximos do fim da vida do que do começo. And the brevity that we had at the beginning of life E a brevidade que nós já tínhamos no começo da vida is even less é ainda mais breve and less. e menos. And so we should treat it more carefully. E nós devemos tratar com ainda mais cuidado. Solomon was likely an old man when he wrote this. Salomão provavelmente era um velho quando escreveu isso. And he probably looked back at life E provavelmente ele estava ali olhando para trás and thought, I wasted some years. e pensando, eu gastei alguns anos. And so he tells us as older people, Então ele está nos dizendo, como pessoas mais velhas, life is a vapor. a vida é um vapor. Don't waste your breath. Não gaste o seu respirar. Don't think, well, I just have a little life left. Não pense, eu tenho só um pouquinho de vida restante. Think, I have a little life left. I want to live it for the Lord. Pense, eu tenho uma pequena vida restante e eu quero vivê-la para o Senhor. And so Solomon, he uses a lot of poetic languages in verses 2 to 5. E Salomão está usando muita linguagem poética nesses versículos de 2 a 5. And there's the darkening of the sun and the moon. E Verse tem ali 2. o escurecer do sol e da lua, versículo 2. And it seems like a picture for the struggle of our minds. E isso parece ser uma imagem da dificuldade das nossas mentes. I used to never forget things. Normalmente eu nunca esquecia das coisas. And all of a sudden, E de repente, I forget things. eu esqueço das coisas. It's so crazy. É tão louco. My wife used to be proud of me for remembering difficult details. A minha esposa normalmente era orgulhosa de mim por lembrar dos detalhes mais difíceis. Now she just loves me. Agora ela só me ama. I can't remember things. Eu não consigo lembrar das She puts coisas. up with me. Ela continua me amando. We forget things. Nós The esquecemos das sun and coisas. the moon, they dim. O sol e a lua, eles escurecem. Age does that. A idade faz isso. Be honest with it. Seja honesto com isso. Don't expect life to get easier. Não espere que a vida se torne mais fácil. Look at verse 3. Olha o versículo 3. The strong men are bent. Os guardas da casa tremem. This is telling us something. Aqui os homens se curvam e está nos dizendo algo. Bodybuilders and couch potatoes have something in common. Ali os homens mais fortes ou aqueles que só sentem no sofá, eles vão encontrar algo. They all deteriorate. Eles todos deterioram. They all weaken. Todos eles se enfraquecem. And they all die.
e todos eles morrem. What's the point? Qual é o ponto? Don't put your hope in your youth. Não coloque a sua esperança na sua juventude. So for old people, we don't put our hope in the past. Então, para as pessoas velhas, nós não colocamos nossa esperança no passado. And for young people, we don't put our hope in the present. E para os jovens, não colocamos nossa esperança no presente. But for all of us, we put our hope in God. Para todos nós colocamos nossas esperanças em Deus. The reality is our strength and our youth are hevel, they're brief. A realidade é que a nossa força, a nossa juventude, eles são hevel, são curtos. So since it's brief, don't waste it. Então, porque é breve, não gaste. In my church, when I think about our church body, Na minha igreja, quando eu penso no nosso corpo de Cristo, I have young people with lots of energy and lots of passion. eu tenho pessoas jovens com muita energia, muita paixão. And I have older people with lots of wisdom and lots of godliness. E eu tenho pessoas mais velhas com muita sabedoria, muita piedade. And they both wish they were the other. E ambos eles desejam que eles fossem o outro. But they both have exactly what God wants them to have. Mas ambos têm exatamente o que Deus quer que eles tenham. And neither can waste what God has given them. E nenhum deles pode gastar o que Deus os deu. He deserves all of it from each of us. Deus é digno de todas as coisas de cada um de nós. So Solomon says, every decade you live, in verse 5. Então Salomão está dizendo no versículo 5, cada década que você vive It brings you closer to death. e traz você mais próximo da morte. Don't fear it. Não tema, Celebrate every birthday. celebre cada aniversário And rejoice that every moment you have left e se alegre que cada momento que lhe resta is even more precious than the moment you just lived. é ainda mais precioso do que o momento que você já viveu. Solomon says death is coming. Salomão está dizendo a morte está vindo. Do you fear death? Você teme a morte? If you're honest, do you fear death? Don't answer for somebody else, but for yourself. Do you fear death? Se você é honesto, você teme a morte, não responda pelo outro, responda por si mesmo. Você teme a morte? The truth is we all die. A verdade é que todos nós morreremos. And the Bible tells us that the wages of sin is death, Romans 6:23. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte, Romanos 3:23. None of us have any hope to avoid death. Nenhum de nós tem qualquer esperança de não passar pela morte. But our faith is in the one who conquered death. Mas a nossa fé está naquele que conquistou a morte. Our faith is in the one who destroyed sin, Satan, and death. A nossa fé está naquele que destruiu Satanás, o pecado e a morte. And if by grace through faith we believe in him, we'll live forever in him. Pela graça, através da fé, nós cremos nele e nós vamos viver eternamente com ele. And these aches and pains we feel now, E essas dificuldades e sofrimentos que nós sentimos agora, we know will one day be transformed into a glorious body. nós sabemos que um dia serão transformadas em um corpo glorioso. So live this life to the fullest. Então viva essa vida por completo, Whether life is short or long, quer seja breve ou longa. live each moment like your last. Viva cada momento como se fosse o seu último. Don't waste your breath. Não gaste o seu respirar. Third, verses 6 and 7 tell us not to fear death. Terceiro, versículos 6 e 7 nos diz para não temermos a morte. Why do we remember our Creator? Porque nós lembramos do nosso Criador. Solomon uses symbolism to tell us the one who created us is the one who recreates us. Salomão usa simbolismo aqui para nos mostrar que aquele que nos criou, the one who created us, Who recreates us. vai nos recriar. Verse 7 summarizes the point that Solomon is making. Versículo 7 está resumindo ali o ponto que Salomão está fazendo. That our earthly bodies are dust. Os corpos terrenos, eles são pó. From dust they were taken, Do pó eles foram tomados back to dust they return. e eles voltarão ao pó. So friend, you don't have to fear death. Então, amigo, você não precisa temer a morte. Because God made you from dust the first time. Porque Deus os fez do pó na primeira vez. He can recreate you from dust when he desires. E Ele pode recriá-lo do pó quando Ele desejar. So the end of verse 7, Então, o fim do versículo 7, he's our confident hope. Ele é a nossa esperança confidente. Our spirit returns to God who gave it. O nosso espírito volta a Deus que o deu.
Natural man fears death, don't they? O homem natural teme a morte, não teme? If natural man is honest, they're terrified of dying. O homem natural, se eles são realmente honestos, eles estão assustadíssimos com a morte. If they're honest with death, they go get a hobby. Se eles são honestos com a morte, eles vão tentar encontrar um hobby. Or they go to the doctor and they get pills. Ou eles vão para os médicos e tomam muitas pílulas. Or they drink themselves out of depression. Ou eles se embebedam da depressão. If we're honest, the death is terrifying. Se nós somos honestos, morte é assustadora, a morte. But not for the believer. Mas não para o crente. We know our days are numbered. Nós sabemos os nossos dias são numerados. We know God receives back our spirit when we die. Nós sabemos que o Senhor recebe o nosso espírito de volta quando morremos. We know our days are numbered. Jesus says no one can add a day by worry. Nós sabemos que os nossos dias são numerados e Jesus nos diz que nenhum pode adicionar nem sequer um dia ao se preocupar. So those numbered days that are brief, então esses dias numerados que são breves, don't waste them with worry about the end. Não os gaste com preocupação sobre o fim deles. Live for God, don't fear death. Viva para Deus, não tema a morte. Make your life count. Faça a sua vida contar, valer a pena. Fourth, in verse 8, we find the key note. Quarto, aqui no versículo 8, nós encontramos ali a nota-chave. So fourth, we'll just say, don't waste your breath. Então, no quarto aqui nós só vamos dizer, não gaste o seu respirar. Now, I think Solomon was a master Hebrew poet. Eu penso que Salomão ali era um mestre poeta hebraico. What you have in verses 1 through 7 is one sentence. O que você tem dos versículos 1 a 7 é uma só sentença. And it's big and clunky. E é grande e forte. It's like a semi truck of truth. É como ali um Hilux de verdade. It's holding all the truth it possibly can. Está segurando ali todas as verdades que possivelmente consegue segurar. Just one big old sentence. Uma sentença grande inteira. And then verse 8. E aí o versículo 8. Verse 8, one sentence. O versículo 8, uma só frase. So verses 1 through 7 talk about brevity. Então de 1 a 7 está falando sobre a brevidade. Verse 8 illustrates brevity. E o versículo 8 ilustra esta brevidade. So from long and drawn out to just a breath. Então de uma frase bem longa e grande para só um respirar aqui. Vanity of vanities, says the preacher, all is vanity. Vaidade de vaidade, diz o pregador, tudo é vaidade. Solomon is teaching us and showing us that life is short. Salomão está nos ensinando e nos mostrando que a vida é breve. So Solomon is not saying everything's meaningless. Salomão não está dizendo que tudo não tem sentido. Instead, he's saying everything has meaning because life is so short. No lugar disso, ele está dizendo tudo tem sentido porque a vida é tão breve. Don't waste tomorrow at work. Não gaste o amanhã no seu trabalho. Don't waste tomorrow on vacation. Não gaste o amanhã nas suas férias. Don't waste tonight. Não gaste hoje à noite. Life is short. A vida é breve. A breath. Um respirar. Life is a gift that is guaranteed to run out. A vida é um presente que garantidamente vai se acabar. But in that limited and in that bordered, in that boxed in time, mas nesse tempo que é limitado, que está ali encaixado, you have opportunity to live life in a way that matters for eternity. Você tem a oportunidade de viver esta vida de uma forma que é importante por toda a eternidade. One of the things I love about Brazil Uma das coisas que eu amo sobre o Brasil is your food. é a sua comida. I love Brazilian food. Eu amo a comida brasileira. And I love places where you just can get all you want to eat. E eu amo aqueles lugares que você pode comer tudo o que você quer. And then you can get more. E você pode comer mais. And if you want more, you can get more. E se você quiser mais, você pode comer mais. And then a little more. E um pouquinho mais. And then dessert. E aí a sobremesa. Oh man, I love it. Rapaz, eu amo. But when you're almost done, mas quando você está quase acabando, it's too much. É demais. Life is not like that. A vida não é dessa forma não. Life is one little piece of meat.
A vida é como um pedacinho de carne. Picanha. Pedacinho de picanha. Perfect picanha. Uma picanha perfeita. Just one. Mas só uma. If that's all I had to eat, Se tudo isso é o que eu tenho para comer, I'd be okay. eu vou estar bem. But I'd cut little pieces Mas eu vou cortar em pedaços ainda menores. and I'd savor each bite. E eu vou saborear assim cada pedacinho. That's life. Isto é a vida. Each little piece of life is perfect. Cada pedacinho da vida é essa perfeição. Trials, As dificuldades, God gave it to you Deus as deu para você. because He loves you. Porque Ele te ama. Struggles, As tribulações, God says, here's what's best. Deus está dizendo, aqui é o que é o melhor para você. The beauties of life, As belezas da vida. God says, enjoy this, but it doesn't last forever. Deus diz, se alegre com isso, mas não dura para sempre. Life is short. A vida é breve. Live each breath for God. Viva cada respirar para Oh. Deus. Or this, Ou isso. waste it on yourself. Gaste em si mesmo. Be careful, friend. Tenha cuidado, amigo. How we live matters. Como nós vivemos importa. God deserves every moment of every day for His glory. Deus é digno de cada momento, de cada dia para a glória dele. So if you're young, Então, se você é jovem, don't think I have a long life in front of me. não pense eu tenho uma vida longa à minha frente. Think I have this moment Pense eu tenho esse momento and live it for His glory. e viva para a glória dele. And if you're old, E se você é velho, don't think, well, life's coming to an end. não pense, a vida já está se acabando. Think I still have breath Pense, eu ainda tenho respirar. and I'll live it for His glory. E eu vou viver para a glória dele. Don't waste your breath. Não gaste o seu respirar. Don't worry. Não se preocupe. Trust God. Confie em Deus. Live for Him. Viva para Ele. Today's what you have promised. Hoje é o que você tem prometido. Tonight is what you can trust. Esta noite é o que você pode confiar. Not tomorrow, Não amanhã. not next week, Não próxima semana. not next year. Não próximo ano. You have now. Você tem agora. Will you live for Him Você viverá para Ele or yourself? ou para você mesmo? When I think of this life and its brevity Quando eu penso nessa vida e nessa brevidade and our calling to live for Christ, e nosso chamado para viver para Cristo, there's a man that sticks in my heart. tem um homem que eu sinto ali no meu coração. His name is C.T. Studd. O nome dele é C.T. Studd. He understood the weight of eternity and the urgency of the moment. Ele entendeu o caminho da eternidade e a urgência do momento. Studd was born to a rich family in England in the 1860s. O Studd ele nasceu numa família muito rica na Inglaterra nos 1860s. 1860. He had everything life could offer. Ele tinha tudo que a vida podia oferecer. He had wealth. Ele tinha riquezas. He had friends. Ele tinha amigos. He was smart. Ele era muito inteligente. He grew to be one of the most famous cricket players in the world. Ele cresceu e foi um dos mais famosos jogadores de cricket no mundo inteiro. You play cricket in Brazil? Vocês jogam cricket no Brasil? We don't play cricket in America. I don't even Nós também, understand cricket. nós também não jogamos nos Estados Unidos, não, That's nem not lembro the point of disso. the story. Isso não é o ponto da história, não. But everybody knew C.T. Studd. Mas todo mundo sabia do C.T. Studd. And at the young age of 26, E na juventude de 26 anos, he threw away his fame, ele deixou de lado sua fama, threw away his wealth. ele jogou a sua riqueza. He said, I'm going to live just for Jesus. Ele disse, eu vou viver somente para Jesus. He gave up the pleasure of life. Ele desistiu do prazer da vida. And he took the one breath of life that he had. E ele pegou o único respirar de vida que ele tinha. And he moved to China to serve with William Carey. E William ele- Taylor. e ele- Hudson Taylor. Sorry. It's my E ele, fault. e ele se mudou. Sorry. E ele se mudou para a China para servir com Hudson Taylor. From fame to poverty. De fama
para a pobreza. He went from everybody thinking he's famous to everybody hating him because he's a foreigner. Ele foi de todo mundo gostava dele porque ele era famoso, para todo mundo o odiava porque ele era estrangeiro. From success and power De sucesso e poder to failure and struggle. para falhas e problemas. He threw away the best the world had to offer, Ele jogou o melhor que o mundo tinha a oferecer. and he willingly took on the worst. E desejosamente ele pegou o pior. And C.T. Studd wrote a poem that captures the meaning of Ecclesiastes. E o C.T. Studd, ele escreveu um poema que ali nos mostra o significado de Eclesiastes. And I want you to just hear one line. E eu quero que você veja aí um verso. He says, "Only one life, Ele diz: somente uma vida 'twill soon be past. vai em breve passar. Only what's done for Christ will last. Somente o que é feito para Cristo irá durar. And when I'm dying, E quando eu estou morrendo, how happy I will be quão feliz eu estarei if the lamp of my life has been burned out for thee." se a lâmpada da minha vida foi queimada para Ele. See, I can say, don't waste your life. Então eu posso dizer a você: não gaste a sua vida. Studd lived, don't waste your life. O Studd, ele viveu o não gastar da sua vida. So view the brevity of life as a blessing Então veja a brevidade da vida como uma bênção and live each moment for the glory of God. e viva cada momento para a glória de Deus. If you've been saved by Christ, Se você foi salvo por Cristo, you have something bigger to live for. você tem algo maior para viver. You have something more wonderful than any earthly pleasure. Você tem algo mais maravilhoso do que qualquer prazer terreno. You can live to please Christ. Você pode viver para trazer prazer para Cristo. The King of Glory can be pleased by your life. O Rei da Glória pode ter prazer na sua vida. Or Ou he can save you and you can choose to live for yourself. Ele pode salvá-lo e você escolher viver para si mesmo. Don't waste your breath. Não gaste o seu respirar. The fifth truth that causes your life to matter is you delight in God's truth. A quinta verdade que faz você viver uma vida que importa é você se deleita na verdade de Deus. And I'm going to guess you're at this church because you delight in God's truth. E eu diria que você está aqui nessa igreja hoje porque você se deleita na verdade de Deus. So I praise God for that. Então louva a Deus por isso. And Solomon, he could have found delight in many different things. E Salomão, ele poderia encontrar prazer em muitas coisas diferentes. I mean, he drank water out of golden cups. Ele bebia água de copos de ouro. He ate dinner off silver plates. Ele jantava de pratos de prata. But Solomon says this is what should bring you delight. Mas Salomão está dizendo, isso aqui é o que vai realmente trazer prazer para você. The word of God. A palavra de Deus. Rich and poor, you need the truth. Ricos e pobres, vocês precisam da verdade. Young and old, you need the truth. Jovens e velhos, vocês precisam da verdade. Sixth, when you spend time in God's word, you allow yourself to listen to the good shepherd. Sexto, quando você passa tempo na palavra, você permite escutar o pastor, So o bom verses pastor. 11 and 12, listen to the good shepherd. Então, versículos 11 e 12, escute o bom pastor. Solomon says these delightful words are like goads. Salomão está dizendo essas palavras são como ouro. They drive us in a certain direction. Elas nos direcionam no caminho. The Bible is the voice of God written for us A Bíblia é a palavra de Deus escrita para nós, to hear and obey para escutar e obedecer, and to be moving in the direction that pleases him. e estarmos sendo movidos na direção que alegra a Ele. So if you want a life that matters, go to his word and listen. Então, se você quer uma vida que verdadeiramente importa, vá à palavra e verdadeiramente a escute. So number 7, we'll see that we must fear God. Então, número 7, nós vamos ver que nós devemos temer a Deus. And 8th, we see we must keep his commandments. E 8º, nós devemos obedecer os seus mandamentos. And these go together. E esses vão juntos. We fear him and we obey him. Nós o tememos e nós o And obedecemos. Solomon says, in conclusion, E Salomão está dizendo aqui uma não conclusão. life is a breath. Em conclusão disso, ele está dizendo, a vida é um respirar. You only get one shot.
Você só tem ali uma dose. So live it this way. Então viva dessa forma. Fear God and keep his commandments. Tema a Deus e guarde os seus mandamentos. Look at the end of verse 13. Olha o fim do versículo 13. For this is the whole duty of man. Porque isto é o dever de cada pessoa. Fearing God, it's somewhat of a choice. Temer a Deus de alguma forma que é uma escolha. He is high and lifted up whether you fear him or not. Ele é altíssimo nas alturas, quer você o tema ou não. He is exalted and he does deserve your reverent fear. Ele é exaltado e ele é digno do seu temor reverente. But you can choose to ignore him. Mas você pode escolher ignorá-lo. And you can choose to live for yourself. E você pode escolher viver para si mesmo. And Solomon would call you a fool. E Salomão vai lhe chamar de tolo. Because you should live with a fear of God. Porque você deve viver com temor a Deus. A fear that draws you near to God. O temor que lhe leva perto de Deus. Because you know he is your only hope. Porque você sabe que Ele é a sua única esperança. After all, when you fear God, what do you do to God? Depois de tudo, então, se você teme a Deus, o que você faz? You worship him. Você o adora. You realize that you are nothing and he is everything. Você percebe que você não é nada e Ele é tudo. And when you fear God and you worship God, what will you do? E quando você teme a Deus e você o adora, o que você faz? Whatever he says is best. Qualquer coisa que Ele diga que é o melhor. And Solomon says, there it is. E Salomão diz, tá aí o ponto. That's the life that matters. Esta é a vida que importa. That's how you take the brevity of life Isto é como você pega a brevidade da vida and give it eternal impact. e dá a ela um impacto eterno. So don't waste your life. Então não gaste a sua vida. Short life or long life, it doesn't matter. Uma vida breve ou longa não importa. Live it all for his glory. Viva tudo para a glória dele. Finally, in verse 14, we find a life that matters lives ready for judgment. E finalmente o versículo 14 nos mostra que viver uma vida que importa é lembrando do julgamento. Go ahead and read verse 14 again. Versículo 14. Porque Deus há de trazer a juízo todas as obras, até as que estão escondidas, quer sejam boas, quer sejam más. So believers and unbelievers, barring the Lord's return, we will all die. Então, crentes e descrentes, tirando de lado a volta de Cristo, todos nós morreremos. And the Bible says after death comes judgment. E a Bíblia diz, depois da morte vem o juízo. Solomon says, hey friend, Salomão está dizendo, ei amigo, are you ready to die? você está pronto para morrer? Are you ready for the judgment that comes? Você está pronto para o juízo que vem? Those who don't waste their breath are ready for judgment. Aqueles que não gastam o seu respirar estão prontos para o juízo. Today, are you ready for judgment? Hoje você está pronto para o juízo? I've seen how Brazilians drive. Eu tenho visto como os brasileiros dirigem. It's crazy. É louco. You should be careful driving and walking on the roads. Você deve ter cuidado dirigindo ou andando ali nas estradas. Not being silly, but life is short. Não lembrando, né? A vida é breve. None of us are guaranteed tonight we will go to bed. A nenhum de nós é garantido que hoje nós iremos dormir. We could be in judgment this evening. Nós podemos estar em juízo esta noite. Live now ready for judgment. Viva agora pronto para o juízo. Are you ready? Você está pronto? The only way you can be ready is if Christ has died for you. A única forma que você pode estar pronto é se Cristo morreu por você. The only way you can be ready for judgment is to appear before the Lord. A única forma que você pode estar pronto é aparecer diante do Senhor And say, every count I'm guilty of. e dizer: todas as acusações, eu sou culpado. I'm a sinner that deserves judgment and death. Eu sou um pecador que eu sou digno de morte, eu sou digno de toda a punição. But your grace and your love sent your son. Mas a tua graça, no teu amor, tu enviaste o teu filho. And he took my sins on the cross. E ele tomou os meus pecados na cruz. And he took my judgment on the cross. E ele tocou os meus juízos na cruz. So though I was guilty, Então, mesmo que eu sou culpado, you can call me
family, righteous, forgiven. Tu podes me chamar de família, de justo, de perdoado. God will bring every deed into judgment. Deus trará todas as coisas em juízo. Live ready. Viva pronto. Perhaps to go along with this ancient wisdom, I want to tell you an ancient parable. Talvez aí para juntar com essa sabedoria antiga, eu vou lhe contar uma parábola antiga. This parable showed up in the Talmud over 2 centuries ago, or 2 millennia ago. Essa parábola apareceu 2 milênios atrás. It's the merchant of Baghdad. É o mercante de Bagdá. There was once a wealthy merchant who lived in the city of Baghdad. Uma vez tinha esse mercante muito rico que vivia na cidade de Bagdá. And he was an honest and generous man. E ele era um homem honesto e generoso. And one morning he sent a servant that he didn't really trust to the market. E certa manhã ele enviou aquele servo que ele não confiava muito para o mercado. And while that servant was there in the market, E enquanto aquele servo estava ali na feira, he bumped into a stunning woman. ele bateu com uma mulher ali que era assustadora. She was dressed in silk and jewels. Ela estava ali vestida cheia de joias. And he immediately knew she was not from there. E imediatamente aquele homem sabia que aquela mulher não era dali. But as their eyes met, Mas enquanto ali os olhares se bateram, he froze in terror. ele congelou de medo. Her look pierced into his heart. O olhar dela assim transpassou o coração dele. And her face, though it was beautiful, E a face dela, mesmo que muito bela, was dreadful. era assustadora. He was terrified, Ele estava com muito medo. and she was surprised. E ela estava surpresa. So trembling, he ran back to the generous merchant's home. Então, tremendo, o servo voltou para a casa do senhor generoso e And this honesto. dishonest servant, he begged his master, "Please let me go to Smyrna." E esse servo desonesto ficou clamando ao seu senhor: por favor, me deixa ir a Esmirna. He says, "I'll go for free and do whatever you want. Ele disse: eu vou de graça, eu posso fazer qualquer coisa que você queira. Just let me leave Baghdad now." Por favor, me deixe sair de Bagdá agora. So out of kindness, the merchant sent him off to Smyrna. Então, na sua bondade, o Senhor deixou seu servo sair de Esmirna, But de Bagdá. the generous merchant couldn't stop thinking about this woman the servant saw. Mas o Senhor generoso não conseguia parar de pensar nessa mulher que o servo tinha visto. So later he went to the market himself. Então, mais tarde, ele mesmo foi à feira. And soon he saw from a distance this beautiful woman. E muito em breve ele viu à distância essa mulher muito bela. And their eyes met. E os olhares deles se encontraram. Her face was calm, A face dela era calma. and her smile disarmed him. E o sorriso dela meio que o desarmou. But the honorable merchant knew immediately who she was. Mas o Senhor honrável imediatamente sabia quem era aquela mulher. She was Lady Death. Ela era a Senhora Morte. So he asked her, "Why did you frighten my servant this morning?" Então ele a perguntou: por que você assustou o meu servo esta manhã? She said, "Frighten him? Ela perguntou: eu o assustei? I didn't mean to frighten him. Eu não queria assustá-lo. I was simply surprised to see him. Eu simplesmente estava surpreso de vê-lo. I did not expect to see him here today. Eu não esperava vê-lo aqui hoje. I have a meeting with him tomorrow in Smyrna." Eu tenho um encontro com ele amanhã lá em Esmirna. The merchant considered her words, O mercador considerou as palavras dela and then he asked her, "Were you surprised to see me?" e ele a perguntou: mas você está surpreso de me ver? And she hesitated and her smile faded. E ela hesitou por um momento, o sorriso dela desapareceu. She said, "No, I'm here for you." Ela disse: não, eu estou aqui por você. Friend, you can run to Smyrna, Amigo, você pode correr até Esmirna and Lady Death will find you there. e a Senhora Morte vai lhe encontrar lá. Or you can go home tonight, Ou você pode ir para casa hoje and Lady Death could be waiting on you. e a Senhora Morte talvez esteja esperando por você lá. Wealth or poverty, Ricos ou pobres, sickness or health, com doenças ou com saúde, young or old,
jovem ou velho. You cannot outrun death. Você não pode se livrar da morte. Life is a breath. A vida é um respirar. Judgment is sure. Juízo é certo. Live today and every day for God's glory. Viva hoje e todos os dias para a glória de Deus. The message of Ecclesiastes is simple. A mensagem de Eclesiastes é simples. Don't waste your breath. Não gaste o seu respirar. Let's pray. Oremos. Father, what a joy to look into your truth. Pai, que alegria olharmos para a tua verdade. We bow before your glory humbled. Nós nos ajoelhamos diante da tua glória, ó Deus. We feel the weight of eternity before us. Nós sentimos, ó Deus, o peso da eternidade à nossa frente. And we want to live for you. E nós queremos viver para ti. So will you help us? Então, por favor, nos ajuda. And give us the grace that we need. Dá-nos, ó Deus, a graça que precisamos. Show us a Christ that is so compelling. Mostre-nos, ó Deus, Cristo. We cannot live for ourselves. Nós não podemos viver por nós mesmos. Drive us by your truth to live for you. Nos direciona por meio da tua verdade para vivermos para ti. Help us, we need it. Ajuda-nos, nós precisamos. So we ask in Jesus' name. Nós pedimos no nome de Jesus. Amen. Amém.